tendo esta autoridade conferida por mão imposta de homem de Deus, eu quero te consagrar a nossa irmã Luzia Anacleta ao ministério do serviço. Aleluia, Deus! Senhor, nós te louvamos por este momento tão especial na vida da tua filha, na vida da tua igreja, na vida dos teus familiares. Pois a tua palavra nos diz que Deus não vê como homem vê, porque Deus ele enxerga o coração. Deus ele conhece o coração. Ah, Senhor, que a tua filha, a partir deste momento, assim como já há tantos anos, possa ter redobrado a sua consciência a incumbência de servir ao próximo, de servir ao próximo como a si mesmo estivesse servindo. E que o seu andar, que o seu proceder, seja agradável aos teus olhos, Senhor. Que a palavra da sua boca seja agradável aos seus ouvidos. E que ela seja, assim como tem sido tantos anos, uma bênção na nossa igreja. Uma bênção na sua vizinhança. Uma bênção para os seus familiares. Testemunha aos seus filhos. Testemunha aos seus vizinhos. Para que naquele grande dia não haja nenhuma desculpa de que não ouviram por parte da boca desta mulher as boas novas de salvação. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, nós, com as nossas mãos impostas, consagramos as mãos ao ministério diaconal para a honra e glória do nome de Jesus Cristo, o nosso Senhor. Amém, amém e amém. Graças a Deus. Graças a Deus.